Sejam bem-vindos e bem-vindas à quarta live do projeto Saberes do Sul Global, uma realização da Unesp em parceria com a UNILA, Universidade Federal da Integração Latino-Americana, com financiamento da Pró-Reitoria de Extensão Universitária e Cultura da Universidade e o apoio da SOCICOM, Federação Brasileira de Associações Científicas e Acadêmicas em Comunicação. Hoje nós vamos debater os saberes de Gayatri Spivak, teórica literária indiana e crítica feminista pós-colonial. A Spivak é internacionalmente reconhecida pelo ensaio Pode o Subalterno Falar? Ele é de 1985 e foi traduzido para o português pela editora da Universidade Federal de Minas Gerais, a UFMG, em 2010. Para compreender um pouquinho, então, os conceitos envolvidos nessa discussão da Spivak, eu recebo aqui a professora Larissa Pelúcio, da Faculdade de Arquitetura, Artes, Comunicação e Design da Unesp, no campus de Bauru, e coordenadora do projeto Gênero Sem Ideologia, que agora está em podcast no Spotify, e aí já faço o convite para todo mundo acompanhar o trabalho da Larissa e dos seus alunos lá. E também a professora Lara Seles, do Instituto de Economia e Relações Internacionais da Universidade Federal de Uberlândia. Professora Larissa, professora Lara, muito obrigada pela participação de vocês. E também deixo meu muito obrigada a todos e todas que nos acompanham pelo YouTube da TV Unesp. E lá no chat você pode enviar a sua pergunta para participar aqui com a gente deste bate-papo. Para abrir então o programa, como já é de praxe aqui nos Saberes do Sul Global, para trazer já uma reflexão sobre o lugar que nós ocupamos na sociedade, qual a relação que a gente estabelece com o nosso direito de fala, eu convido o músico Renato Rosa para fazer uma apresentação e ele vai interpretar a música Minha Alma, A Paz Que Eu Não Quero, do grupo O Rapa. Vamos ouvi-lo? Minha alma tá amada e apontada para a cara do sossego. Pois paz sem voz, não é paz, é medo. Falo com a vida, às vezes ela quem diz qual a paz que eu não quero precisar pra tentar ser feliz. Às vezes falo com a vida, às vezes ela quem diz qual a paz que eu não quero precisar pra tentar ser feliz. Minha alma tá amada e apontada para a cara do sossego. Pois paz sem voz, não é paz, é medo. Às vezes falo com a vida, às vezes ela que diz qual a paz que eu não quero precisar pra tentar ser feliz. Às vezes falo com a vida, às vezes ela que diz qual a paz que eu não quero precisar pra tentar ser feliz. As grades do condomínio são pra trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abrace e me dê um beijo, faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona um dia de domingo, procurando novas drogas de aluguel. Esse vídeo coagido é pela paz que eu não quero seguir admitindo. Às vezes falo com a vida, às vezes ela que diz qual a paz que eu não quero precisar pra tentar ser feliz. Às vezes falo com a vida, às vezes ela que diz qual a paz que eu não quero precisar pra tentar ser feliz. As grades do condomínio são pra trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abrace e me dê um beijo,
Faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona um dia de domingo, domingo. Procurando novas drogas de aluguel nesse vídeo coagido. É pela paz que eu não quero seguir admitindo. Me abrace e me dê um beijo. Faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona um dia de domingo, domingo. Procurando novas drogas de aluguel nesse vídeo coagido. É pela paz que eu não quero seguir admitindo. É pela paz que eu não quero seguir. É pela paz que eu não quero seguir. É pela paz que eu não quero seguir admitindo. A gente agradece a apresentação do Renato e o Renato volta ao final da live também para abrilhantar aqui a nossa apresentação cultural que compõe os Saberes do Sul Global. A letra da música, né, Minha Alma, Paz Que Eu Não Quero, ela traz logo no início a seguinte expressão: paz sem voz não é paz, é medo. E isso nos leva a questionar, então, a opressão dos indivíduos e dos discursos. É um tema muito caro à Spivak, que é os Saberes de hoje, em especial ao questionar o lugar das mulheres no contexto pós-colonial, especialmente as mulheres indianas, que é o estudo que ela traz no livro Pode o Subalterno Falar, problematizando, então, se essas mulheres, como e se elas podem se autorrepresentar numa sociedade que é patriarcal e pós-colonial. E esse tema ele se torna ainda mais relevante na discussão hoje, dia 26 de julho, porque ontem, dia 25, foi o Dia Internacional da Mulher Negra e Latino-Americana e Caribenha. Então, a gente acredita que, neste momento, essa live, essa mesa redonda aqui, composta por mulheres, falando de uma teórica feminista, é muito importante para registrar a data e as lutas que vêm ocorrendo. Para a gente, então, conhecer um pouquinho mais do percurso teórico da Spivak e como ela trabalha essa dimensão da representação dessas mulheres, eu passo a palavra agora para a nossa convidada, a professora Larissa Pelúcio. Oi, boa tarde a todo mundo que nos escuta. Muito obrigada a toda a equipe dos Saberes do Sul, da TV Unesp. E aí, Maíra, eu queria lembrar que amanhã é o aniversário de nascimento da Marielle Franco. É importante a gente também comemorar a vida, né? E não só fazer a contagem dos dias de morte para seguir com essa voz calada, né? Assassinada, mas que é muito potente ainda. Então, vamos lá. E eu, assim, vou começar contando uma história que eu ouvi na UFSCar, quando eu fazia a graduação, numa palestra que eu fui assistir de um etnobiologista. Então, eu não vou começar assim com uma teoria hard, né? Mas deixar ela um pouquinho para mais para frente. E eu acho que essa história me ajuda a entrar na discussão que eu queria trazer aqui no diálogo com a Spivak. Bom, essa história se passa no momento entre os anos 70 e 80, né, do século 20. O governo norte-americano ele queria deslocar uma população nativa de uma região para outra, né, tirar daquele território ancestral, porque ali ia se construir uma hidrelétrica para o benefício de muitos. Bom, a gente conhece esse tipo de história. Bom, era o progresso, esse conceito tão antigo quanto o século XIX, né? A eletricidade ia servir para muitas pessoas, os indígenas que moravam ali eram poucos, mas essa decisão não foi, assim, digamos, pacífica, né? Houve protesto das lideranças indígenas, das ONGs, de parlamentares, e essas pessoas eram contrárias à desapropriação. E essa desapropriação ela vinha com uma promessa de alocar os indígenas em outras terras, mas isso parecia insuficiente. Houve muita discussão até que se chegou a o que se considerava uma boa solução, né? Vamos transferir vocês para um lugar que tem o mesmo clima, solo semelhante, fauna e flora, ou seja, pouca coisa vai mudar. E os indígenas, para realmente tomar essa decisão, assinar embaixo, foram consultar anciãos e anciãs, né, da comunidade. Uma delas era uma xamã,
E um dos termos de convencimento, digamos assim, foi dizer para a xamã que no lugar onde eles iam ser alocados, havia todas as plantas que ela já conhecia. E a resposta dela, naquele momento, foi dizer: bom, as plantas já me. Eu conheço essas plantas, mas as plantas de lá não me conhecem. Bom, o que eu quero. Onde eu quero chegar com essa história, né? Os representantes bem intencionados, politicamente engajados, não levaram em conta essa forma de pensar a relação entre humano, natureza, corpo e cura. Não conheciam, de fato, pelo menos é o que parece, essa cosmologia local, a epistemologia da xamã, com todo o vasto conhecimento que ela tinha de planta, curas, pessoas. E a gente pode imaginar que se essa senhora fosse defender o seu ponto de vista diante, por exemplo, do Senado norte-americano, talvez a fala dela fosse risível, né? Ela fosse risível. E poderia ser vista como uma pessoa mística, ligadas a crenças não científicas e talvez até um pouco caduca pela idade. Bom, esse tipo de escuta, né, e esse tipo de descredenciamento de determinados saberes é o que a Spivak chamou de violência epistêmica. E a gente pode falar mais disso no debate. Mas eu quero chegar aqui mais perto dessa discussão sobre alguns conceitos importantes, né, nesse debate. Um deles é a representatividade, poder de fala e subalternidade. Eu vou começar pelo último, a subalternidade, para poder citar a Spivak. Bom, ela vai primeiro dizer que o subalterno não é uma identidade, é uma posição. Por exemplo, aquela xamã era uma mulher idosa, indígena, que tinha na sua comunidade, exatamente por essas posições, ser uma mulher mais velha, anciã, indígena, um lugar de prestígio, né? Muito diferente daquele lugar que uma estrutura pós-colonial, branca, racionalista, patriarcal, heterocentrada, colocou o seu saber, né? Que, na verdade, era visto como crendice, portanto, um não saber, né? Com algo ligado a, sei lá, um passado pré-lógico. O que eu quero dizer, né, retomando a Spivak, é que a subalternização, como voz que porta um conjunto de valores, que representa uma forma de vida e de conhecimento, ela foi sendo construída como desimportante, menos verdadeira. E aí eu quero citar uma outra professora indiana, radicada nos Estados Unidos, que é a Chandra Mohant. Ela vai falar, e eu estou citando ela literalmente aqui: o sujeito subalterno é um efeito do discurso dominante. O sujeito subalterno não está condenado ao silêncio nem forçosamente calado, mas que se situa justamente nessa fratura entre vários discursos hegemônicos e vários discursos majoritários. Daí a dificuldade dele ser ouvido. E eu fechei a citação. Bom, não é que essas pessoas não tenham voz. Elas não encontram ouvidos para o que elas dizem, né? E aqui eu quero trazer um outro exemplo para ilustrar essa questão das fraturas e de falar desse entre lugares dos discursos hegemônicos, que foi dada pelo filósofo Paul Preciado. E ele fala que em outubro de 2003, uma jovem francesa de origem árabe e muçulmana decidiu raspar a cabeça em resposta à proibição do uso do véu, que foi uma proibição que até vigora ainda nas escolas. E essa proibição nas escolas públicas francesas foi dada em nome dos princípios republicanos e laico. Faço aspasinhas assim. Bom, o Preciado, que foi professor numa das universidades mais multiétnicas da França, que é a Paris 8, aquele, né, ato da menina de raspar a cabeça, é um exemplo extraordinário, onde se articulam estratégias micropolíticas e hiperidentitárias e pós-identitárias. Então, diante dessa dupla proibição, a religiosa e a republicana, o Alcorão proíbe, né, mostrar o cabelo feminino em público, a proibição de entrar com véu nas escolas laicas francesas, a jovem respondeu de uma forma inesperada, né? Que foi cortar o cabelo a zero.
Então, o que eu quero dizer com esse entre lugares é que ela é entre um discurso hegemônico, ocidental, republicano, e discurso tido como oriental, de uma das grandes religiões monoteístas do mundo, ela falou dessa fissura. E por isso mesmo, o ato dela não foi lido e não foi entendido com toda a potência política que ele tinha naquele momento. E por isso ele também não se tornou uma ação coletiva, né? Ele se esvaziou um pouco como o suicídio que está contado no livro da Spivak. Bom, é um texto que virou livro, né? E é que a gente está discutindo aqui. Então, seguindo mais um pouco. A Spivak, numa entrevista que está no YouTube, é fácil de achar, ela fala que a palavra que ela usa, né, voz, é uma metáfora, que a gente quer dizer com escutar as classes subalternas, escutar o que elas falam, que elas existem, que elas resistem, que elas formam coletivos, mas que não tem uma infraestrutura para que elas e eles tenham esse ato de fala concluído, um pouco como nesse exemplo e nesses exemplos, na verdade, que eu trouxe aqui. Em outras palavras, né, aqueles que estão marcados pelo seu lugar de classe têm muitas vezes retirado do Estado, ou mesmo de outras instituições, essa potência da sua fala, né? Ela não se realiza na sua completude, porque ela é desprestigiada, ou ela é vista, talvez, como um ato desesperado, como esse ato discursivo de raspar a cabeça, né? Bom, o que a Spivak vai dizer que também não é uma questão das pessoas, literalmente, não conseguirem ouvir as vozes humildes. Mais uma vez, pensando nesses exemplos, né? Essa questão de escuta é uma metáfora política, muito mais do que uma questão sensorial. Aí ela está se referindo a essa orquestrada falta de infraestrutura para que cidadãos, cidadãs, né, que estão fora dessa ideia de cidadania, né, desse Estado que constrói um modelo único de cidadania, de terem acesso a direitos. E aqui também quero citar mais uma outra professora de origem indiana, que é a Deepika Bahi. Ela escreve que aqueles que têm o poder de representar e descrever os outros claramente controlam como esses outros vão ser vistos. E aqui eu acho que a gente chega na discussão mais hard, que eu tinha falado há pouco, sobre representação, que não é a mesma coisa que representatividade. A Spivak, que organiza essa discussão a partir de dois conceitos que ela toma emprestado do Marx, na verdade, né? Então, estão em alemão. Um é o Vertrauen e o outro é o Darstellung. Vertrauen indica um sentido mais direto de falar por, né? Tipo, calçar os seus sapatos, né? Sei lá, um líder, uma intelectual, que seja, né? Tem autoridade de representar, porque ele possui o domínio, o conhecimento da realidade dos representados. Talvez seria assim a nossa velha xamã falando no Senado em nome dos seus. Quer dizer, tem um sentido político, mais uma vez, nessa representação. O segundo modelo, que é o Darstellung, é uma representação. E a gente pode pensar, talvez, né, o pessoal da ONG, que defendia os direitos indígenas, mas que partia de valores e pontos de vista de outra forma de estar no mundo e de compreender esse mundo. Então, eles não estão falseando, eles não são aproveitadores, né? Não é isso. Mas simplesmente eles estão falando por, no lugar de, né? Então, é hard, é difícil. A espiva aqui é difícil, gente. Mas eu quero passar a palavra para Lara, para a professora Lara. Eu só queria mais uns minutinhos para falar de representatividade do feminismo nessa perspectiva pós-colonial. Então, a representatividade é uma forma de ocupar politicamente e de forma positivada lugares de visibilidade prestigiosa, mas não no esforço de reproduzir nesses espaços a mesma forma de ser, falar, se vestir, que estão hegemonicamente estabelecidas e reconhecidas. Sabe aquilo de levar a sério?
o que o outro fala e ser levada a sério, independente das normas de gênero, quer dizer, ah, você é convincentemente feminina, heterossexual, é letrada. Eu entendo a representatividade como o poder de ocupar esses lugares de visibilidade, positivada, mas com a sua própria voz. Aquela voz metafórica que a Spivak fala. E ser escutada e levada a sério. As feministas não brancas, as mulheres múltiplas dos países colonizados, né, nesses dois momentos, tanto no século XVI, depois no XIX, têm construído um saber crítico ao feminismo salvacionista, maternalista, que quer salvar, como diria Spivak, as mulheres marrons da selvageria de homens marrons, né? Depende da tradução, tá como escuros, não brancos. E aí eu cito a Lila Abdul-Good falando sobre esse afã, né, da Laura Bush, primeira dama norte-americana na época das Torres Gêmeas, né, em convocar as feministas ocidentais. E lembrando que a gente não faz parte do Ocidente, tá? Para salvar mulheres afegãs cobertas por véus e burcas. Quando a gente salva alguém, a gente assume que a pessoa está sendo salva de alguma coisa. Você também está salvando essa pessoa de um lugar para o outro. Que violências estão associadas a essas transformações e quais presunções esse sentido, né, de salvação, né, salvacionista? Porque a gente pressupõe que tem uma superioridade do que salva, né? Esses projetos de salvar outras mulheres dependem de e reforçam um senso de superioridade por parte dos ocidentais. E, como diz a Lila Abdul, Lugud, é uma forma de arrogância que merece ser desafiada. E, estou terminando mesmo, a gente pode fazer um paralelo com a discussão da Spivak sobre a proibição colonialista britânica, né, da sati, que é essa cerimônia em que mulheres de algumas regiões se imolavam pelo fogo nas piras funerárias dos seus maridos, né? Ou a gente pode pensar como muitas políticas públicas no Brasil foram implementadas para higienizar, civilizar, branquear e reforçar assimetrias de gênero em nome de projetos salvacionistas, como essas críticas que a Spivak nos traz. E aí eu passo a palavra. Larissa, obrigada por essas várias reflexões sobre a obra da Spivak, que, como você mesmo já antecipou, agora é a vez da Lara trazer um pouquinho desse ponto de vista da área das relações internacionais, que é a dela, essa grande discussão da colonialidade, pós-colonialidade, decolonialidade, como que tudo isso se articula nesse contexto aí para a gente conhecer um pouquinho mais. É difícil, né, Larissa? Mas é atrativo esse debate que a Spivak nos provoca. Lara? Obrigada, Maíra, Larissa, cumprimento a todas, aqueles que nos assistem também, boa tarde. É um prazer estar aqui, agradeço também o convite. Bom, vamos lá, né? Acho que como a Larissa disse, a Spivak realmente é uma autora bastante complexa, né? Então, inclusive, muitos alunos, quando vão ler, falam, nossa, ela é realmente muito difícil de ser lida, né? E muitas vezes ela mesma coloca, né, que essa linguagem, muitas vezes, difícil é também proposital, né? Criar essa resistência para entendê-la, né? Ou demandar esse esforço também de compreensão é também uma das várias formas e estratégias de resistência que a Spivak mobiliza. Bom, como a gente pôde também perceber a partir da fala da professora Larissa, a Spivak traz um conjunto de agendas muito importantes para quem estuda, enfim. Sociologia, ciência política, ou nós aqui também, no caso da política internacional. A Spivak, que junto com os teóricos pós-coloniais, ela chega desafiando, né, muitos elementos da disciplina. A professora Larissa falou ali sobre as infraestruturas, né, sobre isso, né, sobre as infraestruturas criadas para receber ou não receber essas vozes, né, ou para conseguir ou não conseguir traduzir ou ecoar essas vozes. Embora toda a tradução seja equivocada, né, como já nos dizia Viveiros de Castro, algumas infraestruturas elas não só não traduzem ou traduzem equivocadamente, como barram, né, qualquer tipo de tradução. E as disciplinas acadêmicas são formas de infraestruturas, né, são discursos hegemônicos, narrativas hegemônicas que também criam essas barreiras, né? Então, talvez eu possa pegar um gancho pensando
no sentido de que vou também contar uma semi-história, bem mais breve, mas sobre como esses estudos chegam nas relações internacionais, né? E como as relações internacionais, enquanto campo disciplinar, enquanto narrativa, ela também vai colocar muitas barreiras, né? Então, quando a gente pensa nessas contribuições da Spivak, que, como a Maíra falou, né, chegam nessa esteira dos estudos pós-coloniais, isso é um esforço relativamente recente da nossa disciplina, né? Então, sobretudo quando a gente pensa na genealogia dos debates pós-coloniais, que vem, no mínimo, desde a segunda metade do século. Então, a gente já tem ali, desde a década de 60, produções bastante importantes com Fanon, com Césaire. A gente vai avançando, 70, o grupo dos estudos subalternos, ali com os autores do Sul Asiático, né? E depois a gente até tem o giro decolonial, sobretudo com os autores latino-americanos. Mas o fato é que nas RIs, ou nas relações internacionais, esse debate vai chegar mesmo lá no final do século XX, né? Da década de 90, quase entrando no século XXI. Embora seja um atraso lamentável, né? Eu costumo dizer para os alunos que não é surpreendente. Na verdade, é sintomático. Né? Por que demora tanto para chegar no nosso campo? Né? Ele demora tanto porque as relações internacionais, eu digo, obviamente, todas as disciplinas acadêmicas tendem a ter esse papel, essa herança eurocêntrica, né? Mas as relações internacionais, ela é um campo, conforma um campo disciplinar muito ancorado no projeto da modernidade ocidental. Né? Até os próprios, né, os conceitos bases da nossa disciplina, né, que em torno do qual a gente gira, né, que seria o indivíduo, Estado e internacional. E, na verdade, não são necessariamente uma lista hierárquica, mas, na verdade, conformam uma relação circular, co-constitutiva. Eles estão bastante calcados em termos filosóficos, mas também sociológicos, em toda a herança da cultura europeia. É, né, uma leitura bastante liberal do indivíduo, do Estado. Quando a gente pensa a própria ideia do internacional, que em tese é o objeto das relações internacionais, o internacional enquanto tal, ele só, ou seja, enquanto uma organização de Estados-nação, ele só surge a partir da colonização. Quando a colonização, enquanto fenômeno, é bem sucedida e globaliza, né, o fenômeno do Estado-nação, daí a gente tem o objeto das relações internacionais. Então, ela é uma disciplina, como eu disse, né, em termos filosóficos, mas também epistemológicos, teóricos, conceituais, está bastante fundada, né, nesses imaginários, nessas imagens, né, do pensamento eurocêntrico. E também, em termos de quem produz, tem vínculos sociológicos bem peculiares, né, bem vinculados com projetos de nações colonizadoras. Então, quem produz as teorias de RI são homens brancos do Norte, enfim. Especificamente as relações internacionais no Brasil, bastante influenciada pelas produções norte-americanas. Então, no geral, como eu disse, homens brancos do Norte global, falantes da língua inglesa, e bastante envoltos aí em estruturas que poderíamos dizer racistas, patriarcais e etc. Né? Então, não é à toa que demora para chegar. Então, eu digo para os meus alunos que, se de fato a nossa disciplina levasse a sério a crítica pós-colonial, a disciplina talvez deixaria de existir enquanto tal. Mas não deixar de existir no sentido de um desaparecimento, né? Mas um deixar de existir no sentido de uma demanda de reconfiguração, de rearticulação das suas bases. Ela teria que ser repensada, inclusive, uma das bases do nosso pensamento nas RIs, que é a ideia de um sujeito descorporificado, que é típico do pensamento filosófico, liberal, eurocêntrico, né? Positivista, né? Esse sujeito que não tem corpo, que é transparente, esse sujeito que não tem marcadores de diferença. Então, a disciplina teria que começar a ser repensada a partir dessa existência. Olha só, o corpo existe, né? Existe não só como produtor de conhecimento, mas também como objeto. Então, isso começa a chegar no nosso campo, especificamente lá para a década de 90, como eu disse, já adentrando a virada do século, quando a nossa disciplina passa pelos giros sociológicos e linguísticos, que é o momento que a nossa disciplina, enfim, fala, deixa eu aqui pensar como a gente tem produzido conhecimento, o que tipo de conhecimento, quem está produzindo esse conhecimento, e é o momento que a gente tem, né, os debates interdisciplinares, a gente se abre para conversar um pouco mais com a antropologia, com a filosofia, com a literatura, com as letras. Embora RI seja uma disciplina transdisciplinar, por essência, a gente vai vendo que ela
um pouco menos com algumas áreas, né, no Brasil. Então, a gente percebe que, no caso do Brasil, a gente começa, ou enfim, nas RIs de uma forma, as gerências norte-americanas começam a dialogar nessa época, nesse momento, com outras disciplinas. Então, é nesse momento que vem essa rede ampla de saberes, né, que eu digo pós-colonialismo, ele é um termo bastante genérico, né, e precisa ser tensionado. Esses autores de quem falamos, né, o próprio Fanon, a todas as autoras que a Larissa citou, a Spivak também, elas não se autodeclaram pós-coloniais. Diria até que, provavelmente, Spivak não se declararia dos estudos subalternos. Eu já vi declarações mais dela se declarando marxista, enfim, uma leitora que suplementa Marx, mas, enfim. O fato é que esse termo ele é meio guarda-chuva, né? Ele é bastante genérico, e ele vem para dar conta, né, de, como eu disse, né, produções vindas de lugares muito diferentes, saberes plurais, e saberes insurgentes também, que é um momento quando a nossa disciplina começa aí se mobilizar. Então, inclusive no nosso campo específico das relações internacionais, o que a gente percebe é um uso bastante designações, como eu disse, pouco precisas, né? Então, há momentos que falamos dos pós-coloniais como sendo necessariamente, literalmente, os países que passaram por colonização, ou um debate que é muito comum nas relações internacionais é o uso do pós-colonialismo um pouco intercambiado com o que um dia chamamos de terceiro mundo, né, que é bastante comum, ele vem substituir esse signo, né, que em alguma medida parece estar já defasado, e vem nos contar sobre estruturas globais de poder que vem, né, se organizando e se reatualizando desde a colonização para cá, e esse é um debate muito caro para as RIs que pensam as estruturas globais do poder, ou talvez entendido num campo mais discursivo, né, dentro de uma ideia que o Grovog coloca de uma comunidade imaginada de interesses, né, de atores do Sul Global. Mas o fato é que acaba sendo uma cola simbólica muito útil, né, e que, novamente, fala, né, de agendas muito importantes para o nosso campo e que de autores que, enfim, começam a chegar para nós, trazendo essa preocupação que também estava na fala da Larissa, né, quando ela diz, olha, das brechas, desses corpos, dessas tentativas de vocalização de culturas outras, a gente está falando de um posicionamento ético-político bastante orientado para pensar a opressão, para pensar a desigualdade, algo que na América Latina também não é uma novidade, né? Acho que pensamos sobre o debate da desigualdade, pensamos sobre hierarquia, pensamos sobre resistência política há muito tempo, inclusive há muito tempo pré qualquer tipo de organização moderna do saber, né? Como aqui colocamos. Temos todos esses saberes outros. Mas, como eu disse, eles chegam, então, junto com esses autores, mas com uma particularidade que é, talvez, uma postura do que a gente chama dupla crítica ou duplo vínculo com a Europa, né? No sentido de que são autores que compreendem a importância desses pensamentos, mas que vão querer problematizar a presença do eurocentrismo, né? Vão querer deslocá-lo, né? A própria Spivak que fala, o movimento crítico dela não é necessariamente de desconstrução, ela é de desconstrução, não é de negação total de um autor, mas é de uma mobilização, um deslocamento interno deles. Né? Então, ela vai falar com o Marx, mas ela vai movimentar, vai colocar o Marx para agir, para se conversar com essas outras possibilidades de perspectivas. Então, especificamente no nosso campo, isso vai vincular muito com o debate do imperialismo, do neocolonialismo, da globalização, que são temas bastante caros às RIs. Então, os debates da Spivak de autores desse campo vêm aí dialogando na esteira dessas produções. E que, como eu disse, acabam sendo produções que vão pensar, né, a globalização a partir de perspectivas de vozes antes não colocadas, que, como provavelmente teria a chance de falar mais para frente, não tem a ver com a voz falada, realmente, não tem a ver com cordas vocais. Né? Então, é nesse sentido, quando a Spivak traz o debate de representação, que, ao meu ver, tem muito a ver também com o debate de reconhecimento, é que ela vai, então, trazer um deslocamento importantíssimo para as RIs, porque ela vai mobilizar o campo da agência, da ação política, como a gente pensa ação política, e mais do que isso, como a gente pensa poder. E aí, sim, um campo muito caro para a ciência política, da onde viemos, né? As relações internacionais vêm aí do campo da ciência política. Então, pensar a esfera de poder, que a Spivak, ela consegue, de uma forma, a meu ver, muito rica, vincular, né, as microesferas e as macroesferas do poder, a partir do debate dela de ideologia, a partir do debate de construção narrativa de consciência coletiva, que se desdobra em representação, reconhecimento, agência e poder. Então, quando a gente vincula todos esses conceitos, a gente vê, né, de fato, uma grande chacoalhada no campo das relações internacionais. E por isso que eu acho ela, novamente, uma autora muito difícil, mas também muito necessária
para um campo, né, tão conservador como é o campo das relações internacionais. Obrigada, Lara, aí por apimentar um pouco mais essa discussão. E aí eu vou pegar um gancho que tem a ver com o que a Lara está falando nessa dimensão desse resgate, que autores são esses, né, dos quais as relações internacionais bebem da fonte para poder problematizar e se construir, então, como uma disciplina, uma infraestrutura, como ela coloca, e um termo da Spivak que a Larissa traz, é a questão da violência, né, a violência epistêmica. Então, nesse sentido, eu queria que vocês falassem um pouquinho para a gente aqui, né, esse epistemicídio. O que, que ela quer dizer quando a gente está falando desse epistemicídio? E o que, que está por trás quando a gente pensa o trabalho dos intelectuais, e aí majoritariamente esse grupo aí, né, do Norte, que silencia e desqualifica o outro? Então, em que medida da gente pensar o trabalho dos intelectuais, então o trabalho de vocês enquanto acadêmicas, neste processo, né, de ir contra ou estar, de certo modo, atrelado ao que a gente vai, né, o que a Spivak vai chamar de epistemicídio? Aí fica Larissa, Lara. Então, eu acho que a Lara seria a melhor pessoa para dar essa resposta na continuidade, e aí depois eu retomo. Combinado, Lara, então. Tá bom, Larissa. Bom, acho que o epistemicídio, a gente pode tentar até por dedução, né? Assim, um exercício. Ele é bem bastante literal, né? A ideia é justamente do homicídio, né, de sujeitos epistêmicos. Então, a gente está falando aqui de disciplinas, ou, enfim, de estruturas de produção de conhecimento que estão anulando a possibilidade de alguns corpos serem produtores de conhecimento, ou terem uma voz produtora de conhecimento, uma voz de sujeito cognoscente, né? Então, a gente costuma dizer que o próprio Mignolo traz essa noção, né, de uma geopolítica do conhecimento. Então, ele faz um vínculo entre o que seriam a distribuição de poder geográfico, né, e de poder material dos estados, com também com poder simbólico, no caso, o poder epistemológico, epistêmico, né, o poder de produção de conhecimento, de ditar as regras que produzimos conhecimento e, com isso, ditarmos também quem fala. E a gente diz que existe uma separação, né, entre o norte, vamos colocar aqui de uma forma geral, o norte global que produz o conhecimento e o sul global que é sempre objeto, né, ele é sempre receptor e é sempre estudado, nunca aquele que estuda, né, não estuda sequer a si mesmo e também não estuda, enfim, outras possibilidades de caminhos científicos e acadêmicos. Então, o epistemicídio tem a ver com isso, como as nossas estruturas, paradigmas científicos, acadêmicos, acabam por anular a possibilidade de alguns sujeitos serem, enfim, detentores dessa posição de produtores. Lembrando também que esse epistemicídio, ele pode acontecer, inclusive, pelas entrelinhas, né? No geral, acontece. Justamente a partir do momento que se define, né, que um sujeito universal, um sujeito transparente, um sujeito quase que etéreo, né, um sujeito cartesiano, você, na verdade, acaba que implicitamente, por trás dessa universalidade, existe ali uma figura localizada, mas por serem paradigmas científicos que se colocam contra, né, posicionalidades corpóreas, identificadas, situadas, relacionais do sujeito, acabam, na verdade, como eu disse, omitindo por trás dessa transparência uma localização e impedindo que essas outras localizações se coloquem como parte de produtores do conhecimento. A Spivak que fala muito do momento, outros autores, na verdade, falam, né? Que é o momento onde o self europeu, ele se torna universal, né? Ele se torna o padrão, né? Então, rapidamente, acho que a Larissa pode falar um pouquinho mais sobre o epistemicídio. Estávamos aqui agora há pouco falando, né, as RIs como uma grande, grande produtora de epistemicídios. A gente pode também discutir sobre o papel dos intelectuais, porque eu acho que isso é interessante, né? Porque como a gente foge, existe um elemento na Spivak, em todos os grandes autores dessas vertentes críticas, que é o debate da ambivalência. Eu acho que esse conceito é importante não só como, de fato, uma categoria analítica, mas também como uma categoria de experiência, que todos nós experimentamos ambivalência. E a ambivalência tem muito a ver com o fato de que o poder ele está sempre aqui. A gente não está fora do poder. Então, existe um elemento que a Spivak fala do não impossível.
Então você não consegue dizer não às estruturas que lhe conformam, às estruturas de poder que estão sobre você, que te dominam, que te produzem. Né? Algo que Foucault também já dizia, Butler, enfim, um conjunto de autores. Mas o fato de você não poder dizer não significa que toda a sua resistência ela é uma resistência que tem que falar desde dentro, ela é imanente, né? Você não vai sair das estruturas de poder e resistir desde fora. Então, por que, que é ambivalente? Porque ao mesmo tempo que você tem que resistir a algo, você está dentro deste algo e sendo produzido por este algo. Então, toda resistência, assim como toda dominação, vai gerar relações ambivalentes. Isso vale para a nossa experiência de intelectuais. Então, existe também um outro elemento que a Espiva que fala, quando ela é questionada sobre o exercício da crítica, ela fala o fazer crítico, é um fazer persistente, né, de problematização, onde a gente tem que problematizar e criticar aquilo que não podemos não querer. Ou seja, aquilo que a gente não consegue não desejar, porque a gente não consegue estar fora, é aquilo que nos produz. Então, quando a gente fala, por exemplo, da estrutura acadêmica, e eu acho que esse é um desafio, a gente está falando de um exercício onde a gente tem que problematizar, né, a academia, tem que problematizar a linguagem epistêmica, mas estando dentro dela e, enfim, tendo que usar a própria linguagem dela para deslocá-la, para problematizá-la. Então, o exercício intelectual é um exercício muitas vezes ambivalente. Às vezes as pessoas questionam, poxa, mas será que então quem vai lá ser um professor no Norte Global, ele não está, na verdade, reforçando? A Espiva, ser uma professora nos Estados Unidos não seria um problema, né? E daí eu acho que, novamente, trabalhar com essas ambivalências, né? Eu acho que, ao mesmo tempo que esses autores, os professores, os intelectuais, eles dão conta de ter essa consciência, né? De que, a um passo que eles são vítimas, eles também são protagonistas. Então, é o momento onde eles precisam falar a linguagem, ou nós precisamos falar a linguagem, mas a gente vai usar essas brechas para ter outro tipo de performance intelectual. Então, você vai usar essas brechas, ou esses momentos onde você ocupa esses lugares, para tentar ou produzir, né, um outro tipo de conteúdo de fala, ou para vocalizar outras demandas, né? Então, acho que existe esse exercício onde a gente precisa caminhar por essas duas vias. Isso eu estou dizendo para o intelectual, porque também ele é um alvo do debate da Spivak, sendo alguém muito influenciada por Gramsci, ela fala do intelectual orgânico, né? E até porque se o subalterno é aquele que não pode falar, no limite, a gente pode problematizar e explicar melhor isso, ele é alguém que precisa ser mediado. É claro que ele poderia não ser mediado se a gente faz um giro linguístico, um giro epistemológico realmente mais profundo, onde as infraestruturas passam a ouvi-lo, né? De uma forma mais robusta. Mas até isso acontecer, fica nesse campo ambivalente onde você precisa de alguns mediadores. Então é importante que esse mediador seja crítico, ético, que tenha um encontro ético com aquele sobre o qual ele escuta. Então, novamente, eu acho que se trata de conseguir usar esse campo para fazer esse movimento, onde a gente tem que lidar com essa linguagem, mas a gente tem que se fazer um engajamento crítico com essa linguagem para que ela seja sempre a partir de um envolvimento ético com nossos objetos. Depois, eu não vou me estender, mas enfim, depois a gente pode falar um pouquinho sobre como seria esse engajamento ético do intelectual. Porque essa é uma área que, por exemplo, me aciona muito, porque no campo das RIs a gente faz muito estudo sobre a diferença, né? Por exemplo, diferença cultural. A gente vai lá estudar as mulheres Marrocos, na Turquia. Como que a gente estuda? Ou as mulheres indígenas, como que a gente faz esse estudo? A gente pode fazer esse estudo? Né? Ou elas falam ou não falam, falar por si, falar por, falar com, que é um dos debates da Spivak, né? Mas eu acho que ela traz esse debate novamente para um campo da ambivalência, que a gente está sempre jogando com ela, e ao mesmo tempo estando sempre o máximo possível conscientes e vigilantes desse processo. Mas enfim, não vou me estender muito. Larissa. Eu vou acrescentar muito pouco, porque eu acho que você tocou em pontos fundamentais, né? Principalmente nessa questão da participação intelectual, que essa é uma das limitações que traz para o livro uma resposta negativa, né? A pergunta título. É justamente essa linguagem específica que não está só na vocalização, mas está inscrita no teu corpo, inscrita naquilo que eu posso ler no teu corpo sobre classe social, raça, nacionalidade, pertencimento religioso, etc., que já torna aquilo que você vai vocalizar menos crível antes que você diga qualquer coisa, né? E o que eu vejo que nós temos feito nos últimos tempos nas universidades públicas é estreitar esse diálogo com movimentos sociais, com outras coletividades
que estão chegando também a partir de políticas reparatórias. Porque é diferente quando você tem na tua sala de aula uma pessoa que faz colocações, que traz exemplos que até então estavam alheios e que não causavam nenhum desconforto. Esse desconforto do questionamento daquele corpo esperado para aquele espaço, né? Veja como houve uma recusa da classe média brasileira com as políticas de cota, né? E sob a alegação de que o ensino ia perder qualidade, e não que com essa fricção com a diferença, com essas outras vozes, nós íamos ter um campo alargado de perspectivas, né? De pensar coisas que normalmente estiveram fora da sala de aula. É muito sintomático que só agora a gente esteja tendo na nossa bibliografia Lélia Gonzalez, Fanon, né? Que feministas que vêm discutindo epistemologia há muito tempo, quer dizer, porque as mulheres também entraram na ciência quando a ciência estava cristalizada e consolidada, né? E quando os estudos feministas entram falando na primeira pessoa do singular, né? E não nessa figura transparente que a Lara falava há pouco, né? Esse eu pretensamente neutro, foram acusadas de não fazer ciência, de que elas faziam discussões que eram autocentradas, de interesse próprio, como se a pesquisa, a produção acadêmica, não tivesse sido conduzida nesse sentido de interesses particulares, individualizados não seria um bom termo, mas interesses de grupos específicos, né, com marcas também regionais, né, e aí a gente tem essa geografia cultural que o Mignolo fala e que a Lara já tratou. Então, não é sintomático que nós não saibamos quem é Teresa de Benguela? Que nós não saibamos o que foi a Guerra do Chaco? Sabe? E que nós saibamos quem foi Maria Antonieta? E que a gente conheça detalhes da Revolução Francesa? Não que não seja importante. Não significa recusar esse conhecimento. É justamente estar nesse entre lugares, né, nessas fissuras, para também dizer, olha, tem outras narrativas e elas precisam vir enriquecer o nosso olhar. Elas não vão nos tornar, fazer com que a gente vire as costas para esse conhecimento que, de alguma forma, sim, se universalizou, de alguma forma, sim, se tornou uma espécie de patrimônio da humanidade. Mas existem muitos silêncios que precisam, e como diz o Michel Foucault, silêncios são discursos potentes, né? E a gente precisa fazer essa mediação também. E nós, eu acho que temos feito isso nas universidades públicas, né? E trazer, por exemplo, colocar numa mesa de evento alguém que não tem doutorado, só quem organiza evento sabe o custo que é. Então, porque as agências financiadoras não vão financiar, por mais saber que aquela pessoa tenha, por mais contribuições que, por exemplo, as mulheres de Santo tenham para vir falar sobre o lugar da mulher negra, da religião, da cura, né? da sua ligação orgânica com o saber ancestral, a gente tem que fazer vaquinha, né? Então, isso mostra que essas estruturas aí, essas infraestruturas, como disse a Lara, parecem silenciosas ou parecem que são inventadas por nós? Não, elas são muito sólidas. A sua naturalização e a sua invisibilização são a sua força. Terminei. Professoras, dentro desse contexto que vocês estão falando do trabalho dos intelectuais, essas tradições, né, teóricas que vêm aí e são incorporadas nas nossas disciplinas, a nossa produção recebeu previamente algumas questões de pesquisadores
né, que estão aí no bojo de tentar compreender a Spivak e trazer contribuições para os estudos, tanto na área da comunicação, das ciências sociais, da ciência política, das relações internacionais. E agora, então, a gente vai ouvir a primeira pergunta que vem do professor Manuel Bastos, da Universidade Estadual de Londrina, que representa aqui a Sociocom. Vamos ouvi-lo. Oi, pessoal, tudo bem? Obrigado aí pela oportunidade de fazer essa pergunta. A Gayatri Spivak foi uma autora muito importante no processo da minha formação. Mais recentemente, o interesse pela Spivak volta, né? A editora UFMG tem republicou a Pode o Subalterno Falar e tem uma presença marcante, tendo em vista principalmente esta nova onda da discussão agora sobre os estudos decoloniais, né? A minha pergunta é a seguinte, em torno desta dimensão da presença de uma autora tão importante como a Spivak, que esses debates sobre pós-colonialidade, decolonialidade, né, serem oriundas justamente da academia estadunidense, né? Então, chegarmos nesse sentido. Não tem um pouco de manutenção da posição subalterna, justamente esse fluxo como o debate sobre a subalternidade nos chega? Será que nesse sentido não tem aí um pouco uma forma de o subalterno não conseguir falar ao se perguntar sobre a sua própria condição de fala? Lara, a questão do professor Cláudio tem muita relação com tudo aquilo que a gente estava debatendo. Então, só para arrematar essa discussão, em que medida que fica, então, a posição do subalterno nesse contexto? Sim, tem tudo a ver com o que estávamos falando, né? Obrigada, Manuel, pela pergunta. Novamente, acho que do ponto de vista, né, de como fica a questão da produção estadunidense, eu acho que entra novamente naquele debate que estávamos fazendo sobre os intelectuais, que muitas vezes viajam para o norte global, mas que chegam lá e fazem um uso crítico, né, um uso, novamente, vigilante dessa sua posição, né, que fazem esse uso a partir de... fazem uma torção desse uso, né? Agora, do ponto de vista, se isso permanece um conhecimento subalterno, se isso reforça, né, novamente, meu posicionamento é de que não está livre de contradições. Então, acho que isso é importante dizer. Não é dizer que quando esses professores vão para academias norte-americanas e produzem a partir dessa língua, ou que falam a partir dessa língua, que isso está totalmente totalmente livre de qualquer processo de estruturas de dominação. Porque isso é justamente a Spivak que está nos contando, né, que existem essas infraestruturas, inclusive narrativas e discursivas, né, esses discursos hegemônicos que não querem dizer apenas linguagem literal, certo? A linguagem hegemônica ela vai para além dessa noção clássica da palavra. Mas se a gente está falando que existe um conjunto de regras naquelas instituições, um conjunto de linguagens, de estruturas, de paradigmas científicos, ao se adequar a isso, pode ser que esse conhecimento venha a trazer aí elementos de reprodução, né, de reprodução daquilo que está, em tese, querendo problematizar. Mas, novamente, a gente volta para a questão da ambivalência. Não existe uma resistência completa dentro da estrutura, nenhuma dominação completa. Então, você vai deslocando esses termos. Você pode ir encontrando deslocamento e abertura de brechas. Você abre brechas a partir desses deslocamentos, né? Eu, pelo menos, entendo, muito na linha do que a professora Larissa colocou, que as possibilidades de fala, de resistência desses grupos vêm através dessas brechas, e essas brechas vêm justamente do momento onde você desloca, ou você faz um uso não hegemônico, um uso não esperado da própria linguagem que está ali posta, né? Então, eu não estou nem dizendo que os intelectuais que foram para os Estados Unidos fazem isso, mas eu acho que os subalternos fazem isso de uma forma geral, para além daqueles que consigam ou não acessar essa linguagem. Inclusive, só colocando que, novamente, quando a gente pensa na crítica subalterna, é um giro epistemológico que ele prevê a possibilidade de brecha, mas ele prevê também uma necessidade de um conjunto de transformações da própria noção que temos de linguagem acadêmica e científica. Então, quando a Larissa comenta, olha, hoje a gente tem muitos autores têm viajado para o norte, né? Então, a gente vê a própria Lélia, né, sendo lida e debatida.
a gente vê um conjunto de outras produções de conhecimento que agora começam novamente a ganhar força. A gente fala que é justamente ganhar força em que sentido? Porque eles vão abrindo essas brechas, eles vão deslocando, eles vão alterando a linguagem, né? E esse deslocamento, inclusive, pode não ser linguístico. Eu acho que isso é também importante colocar. Às vezes, de repente, uma produção de conhecimento como essa, ela pode ter um tipo de comunicação e não esperada, aquela que vai para além do texto. Você vê, né, uma posicionalidade dessa produzindo conhecimento, uma pessoa dessa tendo voz, ela tem um conjunto de afetações. A Larissa falou, olha, gera desconforto quando a gente coloca alguns debates, quando a gente vê alguém trazendo. O desconforto é uma comunicação muito importante, porque ela é corpórea, ela fala desse sujeito que não é mais o sujeito do intelecto, né, do cognoscente apenas, mas é um sujeito dotado de corporeidade. Então, por exemplo, para mim, né, a gente perceber as afetações, os efeitos outros da linguagem, então é também uma forma da gente avaliar essas produções, né? Não ficar apenas pensando, olha, eles escreveram, enfim, por exemplo, intelectuais que estão nos Estados Unidos escreveram em inglês ou no inglês, existe um conjunto de outras possibilidades de linguagens que extrapolam o momento onde eles têm uma ação como essa de vocalização. Acho que eu queria só acrescentar o que a professora Lara falou sobre essas ambiguidades, né? Que o que faz, de repente, o Fanon ter toda uma reflexão, e ele tem um capítulo, né, no Pele Negra, Máscaras Brancas, Peles Negras, Máscara Branca, sobre linguagem, e como... e aí ele está falando do idioma, né, e de se descobrir não francês, então, e como o sotaque vai jogar nisso tudo. O fato dele ter sido alfabetizado em francês, fazer parte da classe média, intelectualizada, martiniquiana, faz... E a Spivak também, né? Ela estudou em Calcutá, mas ela é brahma. Ela teve acesso a uma formação muito consistente. O fato deles usarem essa língua do colonizador para criticar a própria colonização é muito interessante. E a gente pode fazer uma lista muito grande de professores e professoras que estão em Berkeley, em Sussex, em Harvard, na Colômbia, que têm essa origem, né? Homi Bhabha, Grossfogel, que é costarriquenho, Monhant, Alila, várias pessoas que eu citei aqui, vários autores, e se perguntar, será que exatamente esse lugar híbrido no qual eles se encontraram não foi o terreno fértil para essa produção e criou essa possibilidade muito espraiada de escuta e disseminação dessa crítica? Na verdade, eu termino com uma pergunta. Só pra, eu posso fazer um comentário, Larissa? Acho que tem a Glória Anzaldúa, né, que é um exemplo incrível de como ela usa a própria ambiguidade do acesso dela à linguagem para demonstrar como a ambiguidade pode ser um terreno fértil para ela produzir, não só resistência, mas para ela expressar suas demandas, expressar os seus sentimentos, né? E La Frontera, né? Título, parte do título já do livro, né, já mostra da onde estou falando, né? Sim. Professoras, a gente tem mais uma questão agora que vem nesse debate aí da visão hegemônica que nós temos nesse, né, nesse nosso contexto sociopolítico. E a pergunta vem da Mayara, que é aluna da pós-graduação em Relações Internacionais da UNILA. Vamos ouvi-la. Olá, eu me chamo Mayara Oliveira, sou aluna do PPGRI da UNILA, e a minha pergunta é quais os principais reflexos do questionamento da Spivak sobre a agência e a voz dos subalternos dentro das RIs para pensarmos além das visões hegemônicas? A resposta está contigo. Obrigada Mayara, eu conheço a Mayara, agradeço pela contribuição aqui. Bom, eu acho que para responder essa questão, eu vou retomar alguns elementos que a Larissa trouxe na apresentação dela, porque para a gente entender quais são os impactos da contribuição da Spivak para o debate de agência, né, dos subalternos dentro das RIs, a gente tem que pensar um pouquinho de como os debates da Spivak estão vinculados com o debate de agência, né? Então, acho que a Larissa, ela trouxe isso na sua fala inicial,
E eu estou totalmente de acordo. Assim, a minha interpretação da Spivak vai muito nessa direção de entender que o silêncio sobre o qual ela fala tem a ver com uma condição de agência alienada ou negada, né? De uma incapacidade de conformação política. Né? Então, quando ela diz que o subalterno não pode falar, novamente, não tem a ver com o subalterno mudo, não tem a ver com o fato dele não ter voz, ou dele não usar essa voz, inclusive, porque usam muito, né? Não tem a ver com o fato dele não gritar, não manifestar, não se expressar. Tem muito mais a ver, novamente, com o fato dessa voz metafórica, né? Se estar fadada a ser mal interpretada ou não interpretada devido a um conjunto de infraestruturas que não estão preparadas para reconhecer as representações dessa que essa voz traz ou demanda, ou por não oferecer essas representações, de modo que essa não tradução vai culminar também numa incapacidade de conformação de ação coletiva. Por isso que, como eu disse, o silêncio do subalterno, a meu ver, e nas interpretações que eu faço, tem muito a ver e tem esse efeito político da não ação coletiva, por isso que ele é tão importante. Então, novamente, para a gente entender, né, a Spivak, quando fala de agência, ou quando ela promove uma ideia de agência, ela está dizendo sempre uma agência que pressupõe coletividade. Ela não fala de um sujeito. O sujeito desse livro que não é um sujeito atomizado, obviamente, né? Ele é um sujeito que age coletivamente. E essa ação coletiva, né, do sujeito na Spivak, ele acontece por um processo muito interessante que ela chama de processo de sinédoque ou de metonímia, né? Então, para você agir, a Spivak entende que um sujeito está dentro de um processo de próximo de ação coletiva, ou de ação, ou de agência, quando ela consegue promover essa metonímia. O que que seria essa metonímia, essa ação de sinédoque? Ao momento que você, dentro de uma, você encontra uma coletividade, dentro dessa coletividade e das representações que essa coletividade, ou que as estruturas narrativas produzem, você consegue deixar um pouquinho a diferença de lado e se colar ao todo. Este colar ao todo, a gente não está falando de uma identidade fixa, essencialista, a gente está muito mais nos termos de um essencialismo estratégico na maioria das vezes, né? Mas é esse momento onde você, enfim, cola, certo? Você faz esse processo de metonímia, parte de um todo. Esse sentir-se parte de um todo, deixar a diferença de lado para se colar, poderíamos dizer de uma forma muito simples que é muito próximo ao processo de formação de consciência de classe. Ou melhor, é o momento onde você sai de classe, em si, para classe, para si, né? Consciência de classe para si, onde você é um grupo, mas você começa a usar essa identidade coletiva para promover lutas e demandas políticas. E aí que está o giro. O subalterno para Spivak vai ser aquele que não vai conseguir fazer essa cola. No limite, ele não está conseguindo produzir ou fazer essa passagem de consciência de classe em si para consciência de classe para si. Por quê? Justamente porque ela vai dizer, várias vezes ela diz, olha, o subalterno é uma posição de diferença radical. Ou quando ela fala, o subalterno ele não fala porque ele não é ouvido. Ele não é ouvido porque tudo que ele possui permanece enquanto diferença. O que que ela significa permanece enquanto diferença? Ele não consegue fazer a cola, ele não consegue fazer a metonímia, ele fica como uma diferença. Então é como se tudo aquilo que ocupa essa posição desse sujeito, seus atributos, suas demandas, seus interesses, suas formas de pensar, elas não conseguem encontrar nada para fazer identificação, são só diferença. Por isso que é uma diferença radical. Então ele não faz a cola. Ao não fazer a cola, ele não, ou seja, ao não encontrar estruturas de representação que ecoem, né, elementos de si, demandas de si, ele não será reconhecido pelas estruturas narrativas, porque ele não se conforma enquanto conceito, sujeito coletivo, e ele não conforma consciência para si, ele não consegue agir politicamente, ele não tem agência, né, justamente porque não será reconhecido dentro dos termos das infraestruturas hegemônicas, né? Então é por isso que quando a gente pensa no subalterno da Spivak, a gente está pensando, né, em debates de agência. Ela mesmo fala numa entrevista relativamente recente, né, onde pergunto para ela quem é o subalterno hoje, e ela fala, hoje o novo subalterno ele é produzido pela lógica do capitalismo global, mas ele é um capitalismo global que vai formar classes apenas instrumentalmente. O que significa? Ele vai formar classes, mas sem permitir que esses elementos de representação façam com que esses corpos que estão sob o efeito desse capital global sejam capazes de mobilizar estratégias de consciência de classe novamente para si.
Então, vamos dar um exemplo bastante breve, né? É, quando a gente pensa ou nos corpos queer, ou mesmo, enfim, num corpo migrante, um exemplo muito caro as relações internacionais também, né? É, quando a gente fala, por exemplo, de violência contra a mulher. É uma representação que está dentro das infraestruturas normativas do Estado. Ele fala sobre violências contra a mulher. Só que existem alguns corpos cujas violências ele não vai conseguir fazer a sinédoque com a violência contra a mulher, porque é um corpo que não consegue se identificar nem com homem nem com mulher. Ou é um corpo que não é aquela mulher, que não se identifica com a categoria mulher sobre a qual o Estado fala. Ou a migrante, né, ela tem uma diferença em termos de identidade cultural, que se o Estado fala, olha, a gente tem lei trabalhista. Ela fala, eu trabalho, mas é um trabalho ilegal. Então, ela não cola nessa palavra, nessa representação. Ele fala, a gente tem escolas, pode vir quem são nacionais. Ela não é nacional, porque ela está numa condição híbrida, nesse entre lugar. Ela não cola com essa representação. Mulher, ela também não é uma mulher, porque a mulher, grande parte dos discursos normativos, é a mulher nacional, que trabalha, que tem... Ela também não cola. Então, é como se as infraestruturas do Estado vão lançando um conjunto de representações discursivas e esses corpos não colam em nenhum, não fazem metonímia em nenhuma. E logo, qual que é o efeito disso? Eles não serão reconhecidos e não poderão reclamar politicamente a agência desses seus direitos, que são direitos não traduzidos, não passivos, não encontram significantes, os seus significados não encontram significantes dentro do Estado. E é por isso que o efeito político disso são sujeitos fadados a serem mediados, ou serem mal interpretados, ou ventroliquizados, não sei se essa palavra existe, ela fala muito do ventríloco, né? Então, novamente, quando a gente pensa nas RIs, Mayara, eu acho que o grande efeito disso é a gente conseguir pensar uma capacidade que as visões hegemônicas de RI não têm, de começar a tentar, primeiro, problematizar essas estruturas que pensam a ação política dentro de narrativas hegemônicas muito fechadas, mas também começar a dar conta de perceber essas ações políticas que se mobilizam de outra forma, ou que se mobilizam nesse entre lugar, né, que falávamos tanto até agora. Isso me faz pensar de um texto que eu acho muito interessante para quem é de relações internacionais que está nos ouvindo, que é um texto recente que saiu um ano atrás de uma... Eu não sei se ela é doutoranda ou se ela já é doutora, chama Luisa Acciari, ou Acciari. É um texto que saiu na Contexto Internacional, uma revista de RI, cujo título traduzido seria Descolonizando o Trabalho, né? Recuperando Epistemologias Subalternas, as Trabalhadoras Domésticas Brasileiras e a Luta Internacional por Direitos Trabalhistas. Eu acho esse um texto ótimo para a gente entender como o debate da Spivak que questiona o campo do poder e da agência e faz as RIs se deslocarem, né? Porque é um texto onde a autora está estudando a PEC, a conquista da PEC das domésticas no Brasil, e está demonstrando, né, como esse debate das PECs, né, da PEC das domésticas, ele é um típico movimento da linguagem subalterna, porque elas fizeram mudar a lógica de produção. Primeiro que elas tiveram que mudar a noção de como a gente entende trabalho, para que pudesse, por isso que é sempre um direito epistemológico, ela muda a gramática, então o trabalho do jeito que ele era definido não dá conta da existência de trabalho dessas mulheres, né, que trabalhavam no campo privado, dentro de casas, então elas vão ter que mudar a noção de trabalho. E mais do que isso, ela vai fazer, né, para o campo das RIs é muito caro, como isso dialoga com organizações internacionais e o modo como a gente produz direito. Ela fala que, no geral, o pouco de formação de direito crítico que tivemos é através do que a gente chama de vernacularização, que é uma transnacionalização de cima para baixo. Então, a gente tem as normas internacionais, a gente aplica para as particularidades, enfim, do sul global. Nesse caso, é uma transnacionalização de baixo para cima, que elas alteram o conceito de trabalho e elas vão mudar o modo como as normas internacionais geralmente absorvem e produzem regras, né, sobre, enfim, normatizações globais, no caso da OIT. Então, é um trabalho muito interessante para a gente perceber essa dinâmica. Enfim, acho que eu já falei muito um pouco sobre isso. Obrigada. Acho que a gente tem muita discussão aí para a Spivak, mas a gente tem algumas perguntas aqui. E aí a Lara, durante a fala dela, ela trouxe um novo conceito da Spivak. E esse conceito está na pergunta do Luiz Fernando, que é doutorando em comunicação aqui na Unesp em Bauru. Então a gente vai ouvir a pergunta do Luiz Fernando agora. Olá, tudo bom? Meu nome é Luiz Fernando, eu sou doutorando do PPG-Com da Unesp e eu queria perguntar uma coisa específica sobre um conceito bem bacana da Gayatri Spivak, que é o conceito de essencialismo estratégico.
queria entender um pouquinho mais como esse conceito pode ser operacionalizado nas lutas políticas contemporâneas e em que sentido ele pode ser atualizado ou foi atualizado não só pela própria Spivak, quanto por outros teóricos também. Larissa, o conceito que o Luiz Fernando pede aí para a gente poder definir melhor e trazer essa atualização com relação até às lutas políticas é o essencialismo estratégico. O que, que é que a Spivak que quer nos dizer com isso, Larissa? Eu acho que vamos começar por partes, né? Pelo essencialismo. Então, esqueci de agradecer a pergunta do professor Manuel, não vou me esquecer agora de agradecer ao Luiz Fernando. Bom, o essencialismo remete para uma suposta verdade original, transcendental, que constitui quem a gente é. Para ficar com os ditados populares, né? Pau que nasce torto, não tem jeito que morre torto. E os estereótipos, né? Eles são formas que capturam bem essa ideia essencialista, né? E a gente vê que estereótipos têm sido usados para inferiorizar, privar de direitos, criar hierarquias, né? De várias formas, raciais, de gênero, nacionalidade. A professora Lara acabou de falar de outras hierarquizações do campo do trabalho, veja a luta para se considerar cuidado como trabalho, né? A Argentina acaba também de fazer uma grande mudança nesse sentido, promovendo para as mulheres a partir de 60 anos que não completaram o tempo de aposentadoria pagandinho, que possam se aposentar porque foram cuidadoras, né? Então, bom, mas seguindo. Os estereótipos, voltando aos estereótipos, eles são essencialistas, eu já disse, mas eles também são descritores muito potentes, que facilitam nossa forma quase assim, obsessiva, né? De qualificar, classificar, hierarquizar coisas, lugares, pessoas. E, como diz a Chimamanda Adichie, os estereótipos eles não são mentiras, eles são incompletos. E parte dessa incompletude vem dessa matriz essencialista, né? A Spivak, que vai chamar esse uso tático, intencional da tipologia essencialista, essencialismo estratégico, né? E eu já citei aqui a Barry, vou voltar a falar dela. Ela vai dizer que, ao mesmo tempo, essa tipologia essencialista, ela é usada para justificar agendas de melhoria, de desenvolvimento, ou para compensar injustiças históricas perpetradas a indivíduos ou grupos. É aquela hora que cola, né? Vamos colar aqui, como a Laura estava trazendo. E qual é a questão? Que isso pode criar imagens fixas desses mesmos grupos, né? E tensões internas também que podem vir a ser bastante difíceis de encontrar conciliação após esse momento inicial de aliança estratégica e as rachaduras serem muito profundas depois. Mas eu vou pensar a partir de exemplos. Se a gente pensa, por exemplo, na imagem da mulher negra associada à pobreza e, sei lá, muitos tipos de vulnerabilidade social. Essa imagem ela é verdadeira, mas ela é insuficiente, ela é parcelar, né? E ela acaba também enquadrando essa agência dessa própria mulher, né? Porque ela parece desde já despotencializada dessa capacidade política de transformação. Então, esse momento estratégico, eu acho ele um pouco complicado e eu vou tentar me justificar por quê, né? Continuemos pensando no caso da mulher como o famoso sujeito político do feminismo, né? O essencialismo estratégico ele vai minimizar por um momento específico essas diferenças que existem no interior de alguns grupos, né? Principalmente daqueles que reivindicam, lutam por direitos, e às vezes por direitos básicos, né? Como o de ter segurança nos espaços públicos, falando de violência doméstica também, como foi citado há pouco. Então, coisa mais básica, andar na rua sem ter medo, né?
Esse é um ponto de convergência que pode levar muitas mulheres, e levou a palavras de ordem, chega de fio-fio, não é não, contra a cultura do estupro. Qual é o limite desse essencialismo, tipo, todas somos mulheres? É que a gente está borrando singularidades que são igualmente estratégicas para a gente poder mudar essa realidade violenta, né? A gente sabe que mulheres negras são mais violentadas, mas também são as que mais encontram dificuldades para fazer denúncias. Marcas etárias também são minoradas quando você traz essa ideia de mulher. Marcas raciais também, porque mulheres negras sequer tiveram a condição de ter gênero. Né? Então, a gente sabe também que essa violência disseminada, ela tem marcas de classe. Né? A gente sabe que o Estado mata nas periferias e viola mulheres trans e travestis sem provocar muita comoção social. Então, a gente corre o risco de ficar nessas disputas identitárias ou no reforço de uma ideia de mulher vítima de violência, né? Por exemplo, criar uma categoria assim, emendadinha, como se fôssemos iguais. Então, eu penso que quando a gente fala em socialismo estratégico, a gente pode estar falando de um conceito de armadilha, né? Uma armadilha, ela serve para capturar, mas também ela pode capturar nós mesmos podemos cair na armadilha e ficar ali paralisado em categorias universalizantes, que estão borrando singularidades e que estão entrando em disputas identitárias que são importantes, mas eu preferia pensar numa perspectiva que vem dos estudos queer, né? Eu acho que é mais produtivo. Eu acho que é mais produtivo a gente questionar normas que naturalizam, capturam, violentam identidades, né? E criam identidades deterioradas, né? Ou menos humanas, ou também tiram essa questão da representatividade. E eu acho que a gente devia apostar muito mais em questionar mesmo essas normas. Por exemplo, vamos questionar a cultura do estupro. Vamos lutar contra isso, porque a gente vai estar atingindo várias instituições, e a gente está falando também de algo que toca os homens, não porque eles também são violentados, que é verdade, né? Mas porque muitos homens não são violadores só porque são homens, porque têm um pênis, né? Ou são vistos como, ou tem que ter uma performance de violência porque são homens, ou cis, ou trans, né? Então, a gente mexe com essas infraestruturas e sai só do campo identitário. É a minha perspectiva, Luiz Fernando. Talvez a Lara possa acrescentar, porque quem sabe bem de Spiva que é ela, não sou eu, não. Eu concordo, Larissa, eu realmente acho que é um conceito arriscado, né? Traz muitos riscos. Por outro lado, eu entendo a Spiva que mencioná-lo, porque eu sinto que, bom, já que a nossa estrutura tem esse fetiche por identificação, a gente às vezes vai ter que conversar com ele, né? Então, por exemplo, por um tempo da minha trajetória acadêmica, eu me dediquei ao feminismo dos indígenas, que, por exemplo, é um termo contraditório, muitas mulheres indígenas não usam a palavra feminismo por um conjunto de justamente diferenciações cosmológicas e ontológicas de como vão entender separação de gênero, corpo, enfim. Mas o fato é que a gente percebe que muito das lutas dessas mulheres, sobretudo quando elas vão para o transnacional, elas vão para a ONU, elas, mesmo que não usem e não concordem e não se filiem, às vezes elas fazem uso, tipo, por exemplo, por conta de necessidades concretas, por exemplo, precisa de dinheiro, precisa de alimento, precisa de um conjunto de coisas. E, por exemplo, existe uma norma na ONU que vai oferecer isso se elas entrarem em um edital, mas se elas se identificarem com mulheres indígenas. Elas vão lá e se identificam. Às vezes elas vão fazer esse jogo um pouco também a partir da sua demanda cotidiana e prática, né? Sem, com isso, eu acho, perderem a ideia de que não se identificam com mulheres brancas, urbanas, ocidentais, né? Mas que muitas vezes a gente vê o uso na luta dessas mulheres justamente porque elas, em alguma medida, precisam lidar
com essas instituições, ou são as únicas instituições que têm, até o tempo delas se transformarem, elas têm suas demandas cotidianas, né? Então, a gente vê o uso, mas acho que tem que ser sempre um uso muito cuidadoso para não cair nisso tudo que você mesma levantou, porque eu acho que, justamente devido a essa fixação que nos cerca, a chance da gente cair nele é muito mais fácil do que a gente conseguir lidar com isso de forma crítica, né? Na resposta de ambas aí à questão do Luiz Fernando, vocês trouxeram a problemática em outros momentos aqui no início do nosso bate-papo sobre os feminismos. Isso tem a ver com a quarta pergunta, né, que a gente recebeu do professor da Universidade Estadual de Ponta Grossa, Muriel Amaral. Vamos ouvi-lo. Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Muriel Amaral, eu sou professor do curso de jornalismo da Universidade Estadual de Ponta Grossa. É um prazer participar do programa, ainda mais na presença das professoras Lara, da professora Larissa, uma profissional que eu estou admirando. A minha pergunta vai no sentido de entender o quanto que a ideia da Spivak, de que o subalterno pode falar, dialoga com a ideia do lugar de fala. Essa ideia que tanto contribui para o desenvolvimento do feminismo e para os estudos decoloniais. Lara, então como que a gente pode... Tem relação a gente falar de lugar de fala, que tem sido uma palavra um pouco da moda atualmente, quando a gente traz essa dimensão do feminismo, dialogar isso tudo com a Spivak, com tudo que nós falamos aqui ao longo dessa tarde? Olha, Maíra, bom, primeiro, Muriel, obrigada. Eu acho difícil, sabe? Eu fiquei um pouco pensando como fazer esse diálogo, e eu não acho que ele é simples, porque eu acho que, ao mesmo tempo que os debates da Spivak talvez contribuam com as reflexões sobre o lugar de fala, ele também tensiona bastante essa discussão. Sobretudo quando pensamos que, bom, a Spivak justamente está falando, né, desse sujeito corporificado, situado, relacional, né? Se ela está falando disso, obviamente que pensar a importância daqueles que têm posicionalidades específicas falarem a partir dela é necessário, né? Então, acho que é um vínculo mais óbvio e mais direto e fácil que a gente faz com o debate de local de fala. Por outro lado, existem algumas outras questões que me vêm à mente, né? Por exemplo, o debate sobre a própria noção de lugar. Né? A própria Spivak fala, o subalterno é uma posição, né? Então, acho que ela traz essa reflexão para que os debates de lugar de fala, para que essa ideia de lugar não seja entendida como atributo do corpo, mas é mais uma cena do corpo, né? Então, acho que o corpo, ele transita em lugares, né? Então, não é fixo, estávamos justamente aqui falando dos riscos desse essencialismo. Então, quando a gente fala de lugar de fala, eu penso muito na necessidade da gente entender esse conceito à luz desse movimento que ele precisa trazer. Então, por exemplo, o lugar de fala que o meu corpo, enquanto texto, né, que é esse, tem no Brasil, não é o mesmo lugar de fala que ele teria em outros lugares, em outras localidades, quando ele interage com outros discursos, com outras infraestruturas, né? Então, meu corpo, ele é lido de formas diferentes a cada um dos lugares, logo ele ocupa posicionalidades diferentes, então ele terá lugares diferentes em cada um, né, das regiões ou, enfim, relações sociais com as quais eu interagi ou os lugares que eu ocupar. Então, isso acho que traz uma noção um pouco menos rígida do lugar de fala, que às vezes aparece, eu sinto, em algumas discussões, né, sobre que vira um pouco um debate de autorização de quem pode ou não pode falar, né? Então, acho que ele traz essa flexibilidade. E eu acho que, e daí, um outro tensionamento que me vem à luz o conceito da Spivak para o local de fala, são dois outros, né? Primeiro que, como eu disse, eu acho que a Spivak, ela promove, quando ela fala desse giro epistemológico, então, ela traz dois movimentos que me parecem interessantes, que, como eu disse, tensionam e, ao mesmo tempo, produzem e ajudam essa noção de local de fala. Que é a ideia de que, bom, se a gente quer, então, criar condições para que o subalterno fale, né, ou melhor, falar ele fala, seja ouvido, a gente tem que, então, se engajar com essas infraestruturas e fazer transformações nas nossas linguagens políticas, nas nossas formas de representação. E isso envolve muito um movimento de escuta antinarcísica. Eu lembro muito quando... Me lembro muito o modernismo no Brasil, os debates da antropofagia, sabe? Então, esse debate de fato se engajar com o campo da escuta, então, de ouvir aqueles que estão em determinadas posicionalidades. E com isso, eu acho que tem, enfim, bastante a ver. Só que ela faz um tensionamento. Bom, isso,
No limite, como eu disse, o subalterno é aquele que não vai falar. Então, se a gente for levar, assim, no limite filosófico do termo, a partir do momento que o subalterno fala, ele não é mais subalterno. Ou seja, a partir do momento que ele é escutado, seria ótimo. É o nosso desejo esse, né? Não é não ouvi-lo. O subalterno tem que falar. Aí ele deixa a condição de subalternidade e a gente está mais próximo de uma democracia radical, né? Então, quanto mais o subalterno fala, melhor, porque as estruturas estão se modificando ou ele está tensionando e deslocando essas nossas estruturas. Só que há muitas situações onde ele não vai falar, porque enquanto ele for subalterno, não falará. Então, novamente, vem o debate daqueles que, em alguma medida, vão mediar esta fala, né? E daí a gente fala, eles não estão no seu local de fala. Então, terão pessoas que falarão junto ou com os subalternos e que não estão nos seus lugares de fala. O que fazer deles, né? E daí que eu acho que ela tem algo a nos ensinar. E tem um elemento interessante que ela traz, que é o debate que talvez sirva para os homens, eu estou pensando aqui muito no feminino, né? Os homens não falar, né, no lugar das mulheres. Mas, novamente, eu acho que isso é bastante flexível, em algumas situações. Mas, assim, existe um momento que a Espiva, que ela sugere um giro entre sujeito e objeto. Então, essa escuta antinarcísica, ela tem muito a ver que, já que você vai ter que ocupar alguma posição, por exemplo, de fala, que você faça essa fala da posição de objeto. Eu acho isso muito interessante, muito criativo, né? Que é você sair dessa posição daquele que vai classificar, que vai categorizar, que vai dizer a verdade do outro, que vai dizer algo sobre o outro. Na verdade, mesmo o outro estando ausente, você pode ocupar a posição de objeto, onde você deixa a ausência te deslocar, inclusive, né? Onde você deixa esse outro te mobilizar. Então, eu falo muito, por exemplo, para meus alunos, quando eles têm que fazer algum tipo de estudo que envolve produzir conhecimento sobre lugares de fala que eles não ocupam, posicionalidades que eles não possuem. Que é no momento onde, então, você até pode ser o sujeito conhecedor, mas você não precisa ser o sujeito da fala, o dono da fala. Você pode ser um objeto que se deixa questionar por aquele que deveria ser o objeto que agora se torna o seu sujeito. Então, por exemplo, quando a gente vai lidar com o feminismo das mulheres indígenas, e a gente vai, o feminismo, eu enquanto uma mulher, é urbana, né, é branca, que vou me dialogar com elas, então seria menos um estudo que vai lá preocupado por falar o que as mulheres indígenas querem, o que elas pensam, o que elas acham do feminismo, o que elas desejam, não tem a ver com isso. Mas como as experiências delas, as posicionalidades delas mostram brechas, fraturas e problemas no nosso feminismo, né, na nossa forma de se organizar. Porque o único sobre o qual, de fato, eu consigo mobilizar é a minha própria posicionalidade. Então, eu até posso estar numa posição, em tese, daquele que falaria, mas me coloco na posição de objeto, que é uma posição de escuta profunda, onde é uma escuta que você se desloca, se mobiliza, se deixa transformar por aquele que deveria ser o objeto, mas que se torna, então, aquele que começa a conversar com você. Então, acho que tem esse ensinamento, não sobre o local de fala em si, mas sobre aqueles que, em algum momento, precisam estar, né, numa posição de falar sobre alguém, sobre um tipo de experiência que não ocupa a sua posicionalidade. Então, acho que tem esse elemento, mas enfim, acho que não sei se eu consegui fazer um raciocínio muito linear. Eu queria, assim, acrescentar algumas cositas, mas agradecer muito ao Muriel, e acho excelente as suas colocações, Lara. Mas eu penso, né, que essa expressão, lugar de fala, ela foi apropriada de uma maneira um pouco ligeira. E isso é interessante. Eu acho muito interessante quando expressões, conceitos, categorias mostram que tinha um vazio semântico grande, sabe? E que por isso elas caem no domínio público, ou elas são apropriadas de forma que escapam um pouco da sua matriz conceitual, de base, porque eu sinto que é assim, houve um preenchimento, nossa, era isso, né? Tipo heteronormatividade, que é um conceito complicado, mas que começou a ser muito usado como, sei lá, sinônimo de homofobia ou de heterossexualidade, e que as pessoas começaram a operar e de uma maneira que não era exatamente aquela que foi cunhado pela Rich e depois a Butler discutiu e tal, mas teve essa agência, né, de um coletivo disperso
que se apropriou disso porque instrumentalizava legal sua fala, né? Criava, vinha um vocabulário que falava, era isso que me faltava. E eu acho que o lugar de fala acaba sendo essa uma dessas expressões, né? Mas ela é muito mais que isso. E eu acho que vale a pena ler o livro da Djamila, que é tão curtinho, é escrito com uma linguagem tão convidativa, e que ela vai dialogar, por exemplo, com a Patrícia Hill Collins em muitos momentos, para fazer essa discussão do lugar de fala, que não é um lugar do indivíduo, né? É talvez tão metafórico quanto a voz. Que a Espiva que está discutindo. Não é a experiência que te constitui e, portanto, te essencializaria, né? Porque te naturalizaria esse lugar, que te faz já um sujeito crítico, aquele que pode desafiar essas estruturas, que pode ter esses questionamentos e ocupar lugares que já não o colocariam como um sujeito subalterno, porque ele está ocupando lugares dentro desta infraestrutura que se blindou, né, que criou uma série de barreiras simbólicas e efetivas para que essas vozes ecoassem. Mas o que que eu penso, então, do lugar de fala dentro dessa perspectiva? Que não só do ponto de vista da teoria, do ponto de vista feminista, né, do standpoint, e lugar de fala. Então, eu diria que a Lélia Gonzalez já fazia essa discussão, mas não usava esse termo, claro, né? Então, eu acho que o lugar de fala vai um pouco além dessa perspectiva da voz subalterna. Porque a Espiva que vai responder negativamente a pergunta título do livro, né? Pelos motivos que a professora Lara já aclarou. E a resposta negativa, mais uma vez, não tem a ver com medo, com emudecimento, né? Mas com a não escuta e tudo isso que a gente discutiu até aqui. E eu penso que o lugar de fala, ele reconhece essa voz, sabe? Essa forma de desobediência epistêmica. Para citar o Mignolo, mas sublinha que não se trata de uma posição de indivíduos, mas de coletivos, né? Não é a experiência que sustenta e legitima essa fala, mas a reflexão sobre essa vivência a partir dos aportes de um saber próprio, né? Mas que é um saber que dialoga, por isso ele é dessas fissuras, criticamente com os saberes canônicos, hegemônicos. Ele não vai virar as costas para essa produção, mas também não despreza, né? Mas procura tensioná-la e trazer outras perspectivas, outras possibilidades. É tipo assim, eu sei falar a sua língua, você sabe falar a minha? Né? Então, é isso, né? A gente vai, só para dar um exemplo, não tem nada a ver com o feminismo, né, gente? A gente vai fazer, sei lá, vai participar de algum evento internacional, a gente pede desculpas por não falar inglês, né? E as pessoas não pedem desculpas. E eu fiquei muito surpresa quando algumas vezes as pessoas pediram desculpas por não falar português, porque iam fazer uma palestra no Brasil, né? Então, surpresa por quê, cara pálida, né? Então, como também tem essa ideia, né, de que a nossa língua só serve para piada, folclore e samba, né? E não para fazer ciência, por conta dessa divisão que a gente conversou lá no princípio e que a professora Lara historicizou tão bem. Então, nessa questão também do. As feministas trazem essa discussão do ponto, né, de vista, né, de estar neste lugar. Que não é exatamente espacial, né? Porque não é, o seu lugar de falar é dessa cadeira, não se trata disso, né? Mas é a partir de experiências que foram deslocadas para uma reflexão crítica, dialogando inclusive com esses saberes que diziam: você não sabe nada, ou seu saber não se constitui
como um conjunto de conhecimento válido, sabe? Então, é essa posição fronteiriça e que eu acho que as feministas e as feministas negras trouxeram com tanta riqueza, as ticanas, e aí a gente pode puxar a lista da pós-colonialidade, né? Que é ampla, vasta, e não é homogênea. Isso é importante também a gente lembrar. Professoras, o debate está maravilhoso, os comentários são muito elogiosos, né, ao domínio conceitual que vocês têm, até mesmo metodológico, com algumas dicas de como a gente pode aplicar esses conceitos aqui da Espiva, aqui nos diferentes saberes, já que a gente está fazendo uma interseccionalidade, como bem disse, né, nossa audiência e o Rafael Gomes, né, que é muito interessante essa interseccionalidade sobre a representatividade, até mesmo a representação, né, que é o termo, né, que dialoga com a conceituação da Spivak, e o agenciamento midiático, deixando, então, um gap ainda maior, sem que se problematize a partir das ações políticas, e aí essa relação, né, da luta política, a luta feminista, a dimensão indígena, que aqui foi bem pontuada pelas professoras. Então, a gente vai caminhando aqui para o fim, eu sei que tem um pessoal que vai entrar em aula já 7 horas, para a gente poder finalizar, então, eu gostaria de uma dica de vocês, além de todas as outras que vocês deram aqui nessa tarde. Eu quero conhecer mais a Espiva, que a minha audiência quer conhecer mais a Espiva, o que eu preciso ler? O Pode Subalterno Falar é a referência única? Ou tem outros caminhos que vocês poderiam aí sugerir para a gente poder se apropriar, não sei se apropriar é o termo mais correto, aí vocês me corrijam do que a Espiva que nos coloca. Professora Larissa? Então, eu diria que ler Espiva que vale a pena dói, gente, porque ninguém gosta de se sentir burro, né? E eu, tem horas que eu falo assim, ah, meu Deus, mas a gente já tem uma produção muito interessante de autores e autoras que dialogam com ela. Eu citei aqui um artigo, né, da professora Barri, eu pronuncio assim, que saiu na Estudos Feministas sobre feminismo, pós-colonialidade. Eu acho que ela dialoga muito legal com a Espiva, que ela traz muito para perto assim, essas reflexões. Tem também assim, uma tese de doutorado de 2019, que não é longa, é relativamente curta. Eu acho que é um bom trabalho assim, para a gente pegar um atalho, né? Você vai pegar um atalho lendo 170 páginas, ao invés do livrinho da Spivak, mas eu acho que é importante, porque traz uma Spivak que dialoga muito com Derrida, que eu acho que é fundamental também para a gente entender as contribuições que estão no livro que a gente discutiu hoje, né? Bom, esse trabalho, né, é uma tese da Isabela Cristina Milagres Baltazar, chama Pode Subalterno Falar, uma leitura crítica da crítica de Gayatri Spivak. E eu ia também recomendar a Lélia Gonzalez e o Fanon, que acho uma leitura prazerosa, tem seus momentinhos difíceis, mas em muitos momentos parece que a gente pode ler antes de dormir, assim, né? Como livro de cabeceira. E o Peles Negras está inteirinho online, também foi publicado pela UFMG, né? E facinho de baixar. Né? São essas minhas tantas dicas. Bom, concordo, gente. Realmente, a Espiva que é difícil. Ela demanda um trajeto antes de lê-la, né? Então, a gente tem que conhecer bem Derrida, bem Marx, Kant, Foucault, dependendo do trabalho, ela também trabalha, Deleuze, né? Então, assim, é difícil. E ela não facilita o nosso trabalho, né? Então, eu acho que lê-la vale a pena. Eu acho que é um esforço... a própria leitura é uma experiência, né? Sentir burro não é bom, mas às vezes
É necessário também, né? A gente força a gente a ficar, não, A gente calma já lá. falou da importância do incômodo. Isso, exatamente, né? A gente, eu acho que é isso que ela quer produzir, né? Você não vai ser uma leitura que você vai fazer facinho. Você quer se engajar, então você vai se esforçar. É, mas eu entendo o cansaço, assim, eu senti muito. E às vezes eu penso muito também na possibilidade de lermos isso. Autores que tocam em assuntos que a Spivak toca, mas que estão produzindo desde do Brasil, por exemplo, né? É, a própria Lélia, né? Como a Larissa colocou. E eu penso na literatura. Talvez não em autores que não vão conceituar, né, o subalterno, mas que vão falar dessa experiência ou que vão nos demonstrar possibilidades. E, na própria escrita da dificuldade fala e de encontrar brechas, eu acho quarto de despejo é um caminho muito bom, né, da Carolina Maria de Jesus. Eu penso em outras literaturas do Brasil, o próprio Guimarães, para mim o Guimarães, assim, sempre ele fala das terceiras margens, a menina de lá, essas dificuldades de tradução, o neologismo, né, como a gente trabalha essas culturas híbridas, eu acho que são experiências, né, de pensar, né, esses desafios. É, obviamente aqui de uma forma metafórica também, né, e muito ligada à linguagem, mas desse desafio, né, daquilo que é intraduzível, daquilo que não cabe na linguagem, disso que tensiona nossas fronteiras. A Clarice é alguém que através dela sempre acho que as personagens dão muito conta desse silêncio, né, dessas personagens que, enfim, própria Macabé, eu acho que, enfim, a gente consegue muitas vezes, talvez intercalando as leituras. Então, quer entender? Spiva que de vez em quando dá uma intercalada, vai ler literatura, vai ver, porque ela fala de uma experiência que é uma experiência que o Brasil tem muito, né? Então, vamos ler essas produções e aí acho que vai tornando um pouco mais gostosa a experiência de entender as suas produções. Gente, a Lara é demais, né? Você lê Spivak para descansar, você lê Guimarães. Mas eu gosto do Guimarães, eu gosto de Eu adoro, mas literatura fantástica. digamos que não é assim É, também. de fato, não é literatura, mas muito Clarice também não é, né? Se a gente for pensar. Mas perde Spivak, que eu acho que tá melhorzinho. Pelo menos você sabe que você pode imaginar, você não precisa entender, né? Acho que vai por aí. Professoras, eu quero agradecer enormemente a participação de vocês aqui com a gente. Dá vontade de ficar aqui a noite inteira problematizando, provocando, se sentindo incomodada diante desse contexto sociopolítico no qual, e ainda mais nesse contexto, né, 2021, 2020, 2021, no qual a gente se encontra. Agradeço enormemente, deixo aí agora o microfone aberto para vocês se despedirem de quem está nos acompanhando e darem uma mensagem final. Professora Lara. Bom, obrigada a todos que ficaram com a gente até aqui, né? Foi uma conversa longa, mas que me deu muito prazer. Eu queria agradecer aos, enfim, àqueles que estão organizando o projeto Saberes do Sul Global. Parabenizo, eu achei um projeto muito bacana, pude conhecer um pouco mais agora. Agradeço a Maíra pela mediação e muito obrigada, Larissa. Adorei te conhecer e te ouvir, aprendi muito, foi um enorme prazer. Boa noite a todos e todas. Nossa, quem aprendeu demais fui eu. É, realmente foi muito legal te ouvir. Também reitero todos esses agradecimentos e parabéns. E quero ressaltar essa coisa linda do projeto, que é trazer arte, né, para como uma linguagem do sensível e para a gente aprender também. É, acho que estou muito nesse projeto de colocar mais poesia na nossa academia, sabe? Acho que isso toca e compõe de uma maneira muito importante o aprendizado. Por isso também eu adorei as dicas da professora Lara, né? Que traz a literatura como um texto de aprendizado por outras, com outra linguagem, com outras camadas e tessituras assim de conhecimento, né? Então é isso. Muito obrigada. Obrigada a todo mundo que está aí assistindo a gente. E agradecer mesmo, Maíra, por sua intermediação, Otávio aqui na técnica, professora Raquel, que também é parceira do coração. Muito obrigada novamente. Obrigada, então, a todo mundo que acompanhou a live. Lembro que a live ela vai ficar disponível no YouTube da TV Unesp para você poder reassistir,
indicar para quem também está querendo mergulhar aí no universo da Spivak, em todas as complexidades que a teórica nos coloca para entender a contemporaneidade. E lembro também a todo mundo que lá no nosso perfil do projeto no Instagram, o arroba Saberes do Sul, você acompanha todas as informações sobre as lives e também tem uma novidade. A partir de agora, você acompanha dicas pedagógicas dos nossos convidados, das lives que já foram e das lives que virão, para que você possa aplicar os conceitos dos diferentes saberes do Sul Global na sala de aula, seja no ensino básico, seja no ensino superior. Então, se você tiver alguma crítica, alguma sugestão, mande para a gente no e-mail projetosaberessulglobal@gmail.com. Agradeço, então, mais uma vez e peço para que anotem, então, na agenda que a nossa próxima live é no dia 30 de agosto, às 5 horas da tarde, aqui no canal do YouTube da TV Unesp, lá no Instagram. Em breve a gente vai divulgar o convidado, mas eu já vou dar uma canja, que foi uma pessoa que elas falaram várias vezes aqui no programa, que é um teórico que a gente tem que estudar sobre ele. E também, em breve, a gente vai abrir uma enquete no Instagram para que você possa nos ajudar a escolher os próximos saberes que virão aí até o final do ano, entre setembro e outubro de 2021. Agradeço mais uma vez a participação de todos e, como eu já anunciei, o Renato Rosa volta agora com mais uma música, mais uma reflexão, para que a arte e a cultura façam parte também desses saberes do Sul Global, com a música Soldado da Paz, do grupo Cidade Negra. Obrigada pela companhia de todos e todas. Até a próxima. Se o bom de viver é estar vivo, ter amor, ter abrigo, ter sonho, ter motivos pra cantar. Armas no chão, flores nas mãos. De viver é estar vivo, ter irmãos, ter amigos, vivendo em paz, prontos pra lutar. O soldado da paz não pode ser derrotado, ainda que a guerra pareça perdida. Quanto mais se sacrifica a vida, mais a vida e o tempo são seus aliados. Armas no chão, flores nas mãos. O soldado da paz não pode ser derrotado, ainda que a guerra pareça perdida. Quanto mais se sacrifica a vida, mais a vida e o tempo são seus aliados. Não há perigo que vá nos parar. Se o bom de viver é estar vivo, ter amor, ter abrigo, ter sonho, ter motivos pra cantar.